Aí, pessoal, estou aqui novamente com meu querido irmão, galista de qualidade aqui, seu Varisto Santos. Seu Varisto Santos aqui tem um recado aqui para os gaúchos, entendeu? Que gosta de tirar onda, os criadores de polaco. Fala aí, seu Varisto, o que, é que você quer dizer? Diga aí. Rapaz, polaco ele tá certo. Polaco não é de muita fé bíblica, não. É não? Não, polaco não é de muita fé, não. É correrão? É, eu confio mais na raça que não é polaco. É. É, eu sou assim. E esse aí? Esse aqui eu não sei não, esse aqui. Tá gordo? Vai ser um corrão da pele. Tá bonitão? Tá gordão, bonito. Vamos testar ele com o pescoçudo. É, testar com o pescoçudo pra mim. Vamos testar ele com o pescoçudo. E esse daí não é da raça do senhor, não, né, senhor? Não, não é da minha raça. Se aqui chegou aqui, o senhor achou bonito, vou levar. Cheguei aqui e apanhei da menina, né? É, ô, senhor Maris. Oi. Mas se ele for carreirão? Por quê? Se ele for carreira? Eu vou. Aí vai pra onde? Pra panela. Perdeu um gordo desse? Eita, vai perder, é? Não é? É. E só não vai deixar ele comer assim não, mais não. Um tempo, não, né? Que nada. Não vai dar mais a macaxeira pra ele, não, né? Não, não. Vai que. Vai cair pra onde? É que vai na panela se ele for corrão. É. O corrão. Vai pra panela de pressão ou não, fogão de lenha? Não precisa de pressão, não. Fogão de lenha. Fogão de lenha. Você vai ver o fogo como tá bom? É, sim. Você vai ver o fogo. Hoje o seu Valêncio me chamou aqui, graças a Deus. É. Só tem nós dois aqui. Tem nós dois, né? É. Que é pra nós comer um franguinho ali que seu Galito preparou. Preparei. Tá no fogo? Pra nós comer. Tá no fogo? Já tirei. Ah, já tirou. Tá cozido ontem logo. E é? Cozido logo. Ô, seu Varejo. Manda aí um recado aí pro pessoal lá da... Os Galistas. Os Galistas? Os Galistas. Aí, ó. O bichinho tá aí, ó. É um suro. É um polaco, né? Seu espanhol aí, vamos testar ele na bucha. A bucha tá ali, ó. Manda um recado, manda um recado aí pros galistas lá, pro Grilo. O Grilo. Grilo, se cuide, diga. Grilo, se cuide aí, A gente, seus galos, vem me venha pra cá pra nós dar uma. Pra ver como é que galo briga. Isso. É, vamos pra um lugar que chama Ginipapo lá. É sim. É que a gente gosta de botar galo lá. É. E mostrar como é que galo se briga. É sim. E mestre Maurício? É, Maurício. O conselho que o senhor dá pro mestre Maurício? Parar de beber cachaça. Parar de beber, rapaz. Parar de beber e vamos botar galo. Porque se vir beber, botar galo, mas eu arrumo com ele. E se ele chorar? É. Ele chora com o cabelo. Ele chora, né? Rapaz, chora. Chora, bebe que chora. Né? Ele fala, vai chorar meu galo. Ele chora. Mestre Maurício, para de beber que é melhor. Para de beber, mestre Maurício. É. Porque o negócio não é fácil, não. O cara, quando começa a beber, aí ele fica diferente. É. Aí muda o clima. Eu deixei de beber tem mais de 30 anos. Tem futuro, não, né, Tô? É, cadê o futuro? Nada. Cachaça não é futuro pra ninguém. Nunca foi, né, Troy? É, vamos lá aqui, mais tarde nós já vem comer já. Vamos comer, é? Quando chegar eu vou ferver a cara pra nós comer. Mas tá tranquilo, não tá? É, tudo tranquilo. O suco de ginipapo tá na geladeira já? Já tá feito, já pra nós. Ah, é? Pra você açucarar. meu parceiro açucarar e sentir o gosto do tempero de Evaristo Santos. Aí, seu Varisto, tem uma música. É o tempero. Tem uma música agora que tá fazendo sucesso aí do Valdomirim. Sim. É um cara que faz um trabalho muito bonito na internet. E é, né? Aí a música diz assim: seu cachaceiro, para de beber, senão você vai morrer. Aí, ó, diga. Seu cachaceiro, diga. Para de beber, cara. Para de beber. Para de beber. Você vai morrer. Você vai morrer, que eu tive um colega meu que. Aí. E me entregou a rinha, disse, tome conta da rinha, Varisto, que eu vou entrar no time. Eu digo, já morreu, filho da pele, agora? Um pouco dia morreu. Ô, seu Varisto. Entrou no time da cachaça. E o cara que bebe cachaça, ele tem vários pecados, sabia? Tem mesmo. Porque antes dele morrer, ainda leva a gaia. É mesmo. É, vira corno. Vira corno, né, não? Vira corno. E outra, quando o cara começa a beber demais, quando ele sabe que é corno, sabe o que ele faz? Começa a rodar a bolsinha. Rodar a bocinha. É, rodar a bocinha. Sabe é mesmo. Sabe o que é rodar a bocinha? É, dá o rabo. Diga, rapaz, para de beber. Diga. Para de beber. Tem uns pior aqui que começa a beber, pensa que vai dar um rabo empurrado. Dá um rabo da pé. Tem um rebanho da porra aí. É sim, não tem mais ninguém, né? É, tá cheio de cachaça e moleque arrochando. Olha lá, que vai acabar. E a moral do caba? Acabou-se a moral do cara. É? Acabou-se a moral. Acabou. É. Não tem pra ninguém mais. Não tem pra ninguém. Só falta agora o quê? É. Pedir pra morrer. Pedir pra morrer.
morrer, só se for, né? Aí pronto, aí fez fuleira. Olha, o cara virou cachaceiro, levou gaia, virou gay, pronto. Entendeu? Qual é a moral que tem um cara desse? Não fecha mais nada, mas... Fecha mais não? É a cachaça que vai. Quem é que tem mais moral? É um polaco ou um cabo desse? Ah, o polaco tem mais moral. O polaco tem. Esse polaco aqui tem mais moral. Vamos lá, vamos tem lá. Tem mais moral? Diga beleza, pessoal. Beleza, pra ninguém. Beleza, não perde, não perde pra ninguém aí. É o velhinho. Tá, isso aí. Ele quer ver o polaquinho treinar. Vamos trabalhar. O polaquinho tá ali. Eu tenho um frango aqui pra comer, mas meu amigo, aí. Que é pra ele ver o tempero do amigo que se presta, não. É sim. É. Não tem pra ninguém. Não tem pra ninguém. E cachaceiro? Suco de ginipapo de arrombar. Oi. Cachaceiro tem futuro? Não, cachaceiro não tem futuro, não. Tá não, né, João? Homem é que nem a gente. Ô, seu Valício. Oi. Me diga uma coisa. Sim. Esses caras que dizem que é galista. Sim. Galista, que é bom, que é bom, que é bom. É. Que vai pra roda de briga. É. Só pra tomar cachaça. É, ele não é galista. É cachaceiro. É cachaceiro. Aí mas ele vai virar o quê? É. Aí vai rodar a bolsinha. Aí rodar a bolsinha, rodar a cara, não? Não tem pra ninguém, né? Vai se arrumar. Vamos lá. Vamos embora. Ele tá com o relógio aí, ele bate o horário aí. Sim.